Hey, aqui é Hamilky, estamos para mais um vídeo de Hero Siege. Espero estar falando certo agora o jogo, o nome do jogo. Eu vou mostrar para vocês aqui, assim, o jogo atualizou. Eu quero mostrar o que apareceu, né? Quando eu fiz o vídeo, eu não sabia muito sobre o jogo. Eu recém tinha começado a jogar, viciei e tal, mas eu sabia muito pouco. Aí o Pamba fez um vídeo explicando mais, mostrando as coisas, explicando as coisas que eu não sabia no dia explicar, né? Que agora já sei e tal. Mas o jogo atualizou e eu quero mostrar o que que tem. Tem as options aqui. Essas músicas eu acho que tá meio bugada, porque tem master volume, janela full screen. O problema é que full screen ele continua quadrado. Isso que eu não tô gostando. Eu quero uma coisa mais wide, né? Como é que se chama? Mais HD, digamos assim, não sei dizer. Mas então só tem quadrado por enquanto. Gráficos, eu não sei como que é um gráfico pior, mas eu digo que assim, eu não sei o que, que é essas coisas aqui. E o volume e tal. Só digo uma coisa, esse jogo tá mais bonito, tá mais vivo. Eu tô gostando. O shop, eu não tinha mostrado pra vocês, mas é aqui que a gente desbloqueia as coisas, ó. Aqui é o meu boneco, né? Eu posso botar qualquer coisa nova nele. Tem toquinha do Link, tem o Pirâmide Head, tem cara de bunda. Tem um monte de coisa assim de outros jogos. Olha só o Lich King aqui. É coisa assim de que tu encontra em outros jogos, né? Easter eggs. Não chega a ser easter eggs, né? Umas referências, no caso. Vou dar back aqui, acho que meu bicho ficou. Não, meu bicho ficou com outra coisa aqui. É isso aqui que eu quero. Isso aí. Tem roupa e acessórios. Isso aqui, eu não sei bem o que, que é. Eu ainda não testei, tá? Mas eu também não quero. A única coisa que eu compro é essas chaves aqui que tu não encontra no jogo, que tá obrigado a comprar, pra abrir os baús de cristal. Bom, vamos dar um play. Olha só, isso que eu gostei. Agora tem um jogador. Ele acabou de atualizar, tá, gente? Tipo assim, ele tinha atualizado antes e eu ia fazer vídeo. Só que daí agora, antes de eu começar a gravar, ele começou a atualizar. Veio outra atualização. Aí agora tem mais coisa que eu acho que eu não sei. Mas enfim, tem um jogador, tem dois jogadores que eu ainda não sei como é que se joga. E online multiplayer. Isso aqui eu tô esperando muito. Eu quero muito jogar multiplayer, tá? E eu vou fazer vídeo multiplayer aí que vocês vão ver. Vou botar um jogador, pegar o meu bicho aqui, né? Level 73, né, Pampa? O Pampa, né? É. O Pampa falou lá que eu tava bem de nível. Tá. Vamos dar play. Dá pra renomear, resetar, mas vou dar play. Eu só abri até a terceira fase. A quarta eu ainda não consigo chegar aqui. Eu sempre morro nessa terceira. Acho que o meu maior, assim, foi na Wave 8. 70, uns 70 e alguma coisa. Bom, os comandos continuam sendo os mesmos. Mas agora tem essa... Ai, meu Deus, odeio esses vulcão de salsicha. Bom, eu vou mostrar pra vocês o que assim tem de novo. Se vocês pararem, tá? Com licença. Não, para, deixa eu matar. Bom, temos os pontos aqui, que eu acho que isso já tinha. E tem os esquemas das skills, tem mais skills. Provavelmente nas outras classes também tem mais. Daí eu botei pontos e aparece aqui, ó. Estão aqui as skills. Eu só não sei o que é essa 2. Eu não sei onde é que eu deixei. Tá meio bugado isso. Eu acho que tinha que botar ponto numas aqui que eu não consegui pôr. Então eu acho que tá meio bugado. Que recém atualizou, né? Então eles não consertaram ainda os bugs de recém atualização. Sei lá. Que mais? Deixa eu ver. Bom, o jogo tá mais vivo, né? Acho que vocês podem ver que tá mais, sei lá, parece mais a fuder. As estátuas mudaram, elas eram bem diferentes. O que eu não tinha falado antes, que é a XP, essa barra aqui de cima, essa roxa. Uma coisa que eu gostei também é que a mãozinha era enorme. Na verdade, eu tentei gravar um jogo, gravar uma partida de Hero Siege até eu morrer. Deu um vídeo de uma hora e alguma coisa, só que tipo, o vídeo, o HD ficou cheio e não pegou a minha morte, então foi um pouco mais de uma hora. E essa mão era bem maior e eu tinha mostrado já as coisas, tinha falado um monte, eu fiquei uma hora jogando, cheguei a ficar tonta de tanto falar. Bom, aqui é o HP e aqui em cima é a barra de XP, espaço pra passar de wave. Eu vou mostrar pra vocês as fases, tá? Eu vou jogar um pouquinho essa aqui.
E vou matar o primeiro chefão, depois eu vou deixar pra mostrar os outros, as outras fases, tá bom? Quando eles morrem, também aparece o quanto de XP que os bichos estão dando. Essas estátuas aqui que aparecem é a seguinte: tem uma estátua do mal, né, que é o demônio aqui, e tem uma do bem. A do bem, que é um anjo, que eu não sei se eu vou encontrar aqui, sempre vem buff bom. Essas estátuas não buffs, tá? Sempre vem buff bom. Essas estátuas do mal, às vezes vem bom e às vezes vem mal. Mas eu acho que quando vem bom é melhor do que a estátua do bem. Vamos ver se vai vir uma coisa boa. Speed up, é muito bom esse speed up, cara. Opa! Esse aqui é o chefão, gente. Ah, essas bolinhas azuis são os treco matam na hora. Bom, matei já. Matei você já. Vocês têm que cuidar que às vezes quando o bicho morre, dependendo do chefão, ele solta uma bola, tem diversas cores e a mais perigosa é a azul, que mata muito rápido. Isso aqui eu não conheço, essa relíquia aqui. Chute Home Mix. Ah, interessante, eu não foram adicionadas relíquias novas. Esse eu não sabia. Agora tem corpos no chão aqui também. Agora essas minhocas, esses bichos aqui, ó. Eles agora... Tu matou, eu ia mostrar, ó, coisa. Eles agora estão tacando uns negócios roxos. Antes eles eram muito inúteis. Eles eram bem lerdos e também não... Nem acertavam a gente, de forma nenhuma. Olha! 25.400 monstros que eu matei, olha só. Em vídeo, cara, em vídeo. Agora o próximo chefão. Ah, esse aqui eu já matei antes. Mas já morreu! Ô tio, tu morreu muito rápido, tio! Poxa, é que eu tô no nível muito alto, então esses bichos aqui são muito fáceis de matar. Então eu vou pular pra próxima. Eu vou jogar, né? Eu vou pegar essa relíquia aqui. Faster attacks. Interessante. Eu vou pular direto então para a próxima fase. Eu vou jogar até lá, no caso. Então, na próxima fase, que é do gelo, a gente se vê lá. Cara, esse Zeppelin é muito apelão. Ele mata numa só. Eu acho que isso é bug. Sabe o que eu tô achando? Eu tô achando que isso é bug da atualização, que eles não consertaram. Eu vou me aproveitar disso. E aqui chegamos na segunda fase, né, o segundo ato, eu acho, não sei como é que se chama as fases aqui, eu não lembro, eu falei isso no primeiro coisa do Hero Siege, do primeiro vídeo, mas eu esqueci. Eu acho que esse é a segunda fase, vou chamar de segunda fase, tá, é a fase com neve, não, é segundo ato, tá certo, são atos. E tem isso aqui é o segundo ato. E é de neve, como vocês podem ver. Todo o primeiro ato ele passa em graminha. E até algumas coisas meio mortas, assim. Até teve aquela fase de noite que acho que vocês viram matando o chefão. E aqui é neve, só neve. E tem casinha, assim. Começa a aparecer uns bichos novos. Em cada wave, assim, acho que vai começando a aparecer os bichos mais novos. E acho que aqui na segunda fase, já no segundo ato, já começa a aparecer os bichos mais chatos que eu conheço. Que sempre me atrapalham muito no terceiro ato, que é por isso que eu não consigo passar. Eita. Todas as fases estão diferentes, tá? Não são os atos, são as fases mesmo, sim, tá? Ó, tem uma coisinha, tem uma... Isso aqui é um anjo, ó. Ganhei 20 de estamina. Todas as fases estão diferentes, tá? Estão bem diferentes. Tem coisas novas. Tipo, uma coisa que eu não tô gostando dessas mãozinhas aqui. Eu tô odiando passar perto delas. Tô odiando. Oh.
Eu vou mostrar aqui a relíquia mais inútil de todas. É aquela que tá no meu E. Cliquei E. E apareceu uma mosca, gente! Olha uma mosca! O nome dessa relíquia é... O nome eu não sei, mas... A descrição dela é... Fuck this game! É... Relíquia mais útil de todas. Bom, gente, e aqui começa o ato 3, que essa é uma fase, sei lá, é minas, uma coisa assim, sabe, é uma mina abandonada, sabe, tem trilhos, tem escavações, buracos, negócios assim, que é, só que essa é aí que eu vou, acho que eu vou ficando por aqui, gente, porque geralmente nessa fase que eu morro, nesse ato, no caso. Eu ainda consigo chegar, sei lá, eu devo conseguir chegar até a última fase desse ato, mas eu sempre morro. Então eu acho que eu vou ficando por aqui. Se eu conseguir passar, eu mostro pra vocês. Vou mostrar pra vocês os chefões aí, os chefões que eu consegui matar, né? Como eu mostrei os outros aí. Então eu vou me despedindo se eu morrer, ok? É isso aí. Interessante, essa fase aqui eu não tinha chegado ainda embaixo d'água. Que interessante, eu tô fazendo fogo embaixo d'água, isso aqui não dá choque, quer dizer, não machuca. Eu quero bolhas pra não morrer afogada. Que interessante, não tem realmente como morrer afogado nisso aqui, eu tô tocando fogo embaixo d'água. Ah, é interessante. Interessante. My flames burn for an eternity. Agora saímos debaixo d'água e eu acho que a gente tá no inferno, cara. Isso tem que ficar com cara de inferno. Sempre tem pentagrama no chão, né? Sempre tem pentagrama nesse jogo. Quer dizer, botaram agora, né? Umas atualizações pra cá. Isso aqui tá parecendo... Será que a gente tá indo pro subterrâneo, é isso? A gente começa na grama? Eu acho que a gente tá indo pro inferno. Vai te amar antes que o sol pudesse acordar. Eu te amei. Guaxini morreu. Agora tem chuva de sangue, ô louco. Esse jogo tá ficando cada vez mais sinistro, meu. Às vezes esse jogo ele atualiza e fica estranho, do tipo vulcões de salsicha que explodem, mas também fica sinistro, tipo essas mãos saindo do chão, chuva de sangue, como agora. E essa relíquia aqui é boa, olha só, gente, ela é Divine Power, eu posso atravessar as coisas e também flutuar. Bom, gente, eu tô na Wave 90 agora, cara. E eu bati meu recorde porque acho que o máximo era 80 e alguma coisa. Eu não lembro qual era o número dentro de 80. Mas eu sabia que eu não tinha passado de 80, então. Se é 90, eu coisei meu recorde. Esse bicho aqui, eu não lembro dele. Cara, eu odeio essas coisas. Bom, vou matar ele de boa aqui.
os chefões não são os mais difíceis. Os mais difíceis são os bichos, realmente. Aqueles monte de bichos. Não, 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 Full Health, não! Ai, eu não acredito, cara. Eu tinha Potion, que é de Full Health, né? Eu ia usar, só que daí eu passei por cima de outra e eu não consegui pegar de volta. Não acredito, ai, eu filmei minha morte na Wave 90. Eu vou ter meu recorde, isso sim. Essas são as relíquias aí que eu peguei. Não mostro todos. Esse Zeppelin aqui, cara, ele me ajudou muito. Foi realmente ele que me ajudou muito pra passar, fazer meu recorde aí. Bom, e é isso aí, gente. Eu não consegui chegar na última fase. Eu acho que só faltava essa Wave aí pra chegar na última fase. No último ato, quer dizer. Então é isso aí, gente. Muito obrigada por quem assistiu até aqui. E até mais.